Olá, amiguinhos, estamos na corrida, tô aqui, está chegando Patati para a corrida. Agora o Cascão no seu carro. O próximo que vem chegando para a largada é o Cebolinha. Seguindo o Pocoyó no seu carro vermelho. E depois vem a Magali com a melancia no seu carro. O George Pinto no seu carro com a Saulo Mônica e a Linha Pintadinha. Então, estão preparados para a largada, pessoal? Vamos ver, o sinal está vermelho. Amarelo, verde, foi dada a largada. Ixi, o carro da galera Pintadinha ficou pra trás. Deu um defeito, mas ela foi. Largou. Então estamos na corrida. Patati está em primeiro lugar. Cascão está em segundo. Cebolinha em terceiro. E Pocoyó em quarto lugar. Segunda, Magali em quinto. George Pig em sexto lugar. É a Mônica em sétimo. A Mônica quer passar o George. A Mônica quer passar o George, mas o George Pig não está deixando. Agora a Mônica quer passar. Eita, que é isso? É o Sansão? É o Sansão da Mônica? Nossa, ela jogou o último Sansão no George. O George vai com acidente. Nossa, o George Pig está fora da corrida. E a galera Pintadinha segue em último lugar. Pra quem você está torcendo, amiguinhos? E aí, o Patati primeiro, agora o Itaú, o Cebolinha agora está em primeiro. Passou o Patati. E agora o Cascão vai passar o Patati. E nossa, o Patati fechou o Cascão. O Patati não quer deixar o Cascão passar. E o Pocoyó está em frente, o Cascão. O Pocoyó passou o Cascão. E o Patati, o carro do Patati deu defeito, pessoal. O carro do Patati parece que deu um defeito ali, né? Agora a Mônica e a Cebolinha e a Magali vai se aproximando do Patati. E deu defeito, cuidado Magali, cuidado Magali. Bateu no Patati, os dois estão fora da corrida. Galinha Pintadinha em último lugar ainda, me seguindo. Se está gostando da corrida, pessoal, dá um joinha. Quem você acha que vai ganhar, meninos ou meninas, na corrida? Pocoyó consegue passar, o Cebolinha está em primeiro lugar. E atenção, Cascão consegue passar o Cebolinha também. Nossa, o Cebolinha tá indo mal. A Mônica passou o Cebolinha também. Então, Pocoyó primeiro, Cascão segundo, Mônica terceiro e Cebolinha em quarto lugar, pessoal. E a Galinha Pintadinha. Nossa, a Galinha Pintadinha tava em último, mas ela já consegue passar o Cebolinha. E atenção, Galinha Pintadinha passou a Mônica. Nossa, será que vai passar? Todo mundo na Galinha Pintadinha. Nossa, a deputadinha deu uma corrida, você estava em último e agora está em primeiro. E a corrida está acabando, pessoal. E aí está a linha de chegada, com a deputadinha em primeiro lugar. Pocoyó em segundo. Cascão em terceiro, Mônica em quarto e Cebolinha em quinto lugar. Então terminou assim, pessoal. Galinha Pintadinha em primeiro. Pocoyó em segundo e Cascão em terceiro. Então é isso, pessoal, se vocês gostaram da corrida, dá um joinha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, aí galera Pintadinha.